Negão, é teus sonhos. É. Negão, é a hora do pesadelo. Eita, negão, nos sonhos tu perde pro Frade, negão. Como é, Branca de Neve? Aí tu acha que eu, marrom bombom, buraco negro, ia perder pra esse cara deformado? Pegou pesado. Vem cá que eu vou levar pra minha realidade. Ai, me bota de novo nos sonhos, aqui tá muito frio. Negão, em primeiro lugar. Bora, passa. Calma, negão. Bora, fiz ser meu amigo. Você é meu melhor amigo, você é meu amigo. Policial, me roubou aqui, ó. Eita, floco de neve, Shinobi, vem me entregar. Não, negão, eu fiquei com medo. Deixa aqui, vai. Não, negão. Agora tu que vai me roubar. Vai me prender. Passa bora, tudo. Não. Ô, negão. Vai, vem pra trás, rapaz. Não, negão, é ele. Ô, negão. Negão. Porra, Branquelo X9, vacilou com o nega aqui. Não, negão. Quando você estiver no banheiro, eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? Não, negão. Quando você estiver assistindo TV, eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando, seu Branquelo X9? Não, negão. Não é assim que se resolve as coisas, não, negão. Já tem 4 meses sem quanto me deve, Branquelo. Agora tu vai me pagar. Não, negão, até calma. Calma, motherfucking skin squad. Yes, man. Fuck you. Negão? Nunca vi um negão pegando carro emprestado, não foi refletor do estádio. Não, minha mãe, você tava era roubando. Roubando? Pergunta o dono aí. Ele tá roubando meu carro, Assinou, Branquel! Ai, negão, GT. Negão? Não, negão, não vi nada, não. Eita, Branca de Neve, cínico. Entra aí, vá. Negão, calma, negão. Eu vi você dançando pro Shake pra ganhar um iPhone. Chico, tu nunca viu negrão fazendo hora extra, não foi? Desse jeito não, né? É o quê, Branquelo? Então, calma. Negão? Oi? Eu tenho medo. Medo de quê? É zumbi, negão. Se ele me morder, acontece o quê? Tu vira zumbi, negão. Ah, pois eu quero é ver, ó. Negão, vai virar zumbi? Ué, os zumbis viraram negões. Negão em primeiro lugar. Açaizinho gostoso. Açaizinho gostoso. Tu não comia nada batata, negão? Qual foi a luz do dia? Não, negão, que eu vi tu comendo açaí. Nunca vi um negão marrom bombom comendo açaí, não foi? Mas açaí tem gosto de terra. É o quê? Aqui, não, negão, aqui. Calma, negão. Agora você vai comer terra. Abra a boca, vá. Vai ver se tem gosto de terra. Ei, negão. Pega o barco aqui, o barco. Negão, tá perguntando se tu quer barco? Eu lá quero barco. Porra de barco. Não, negão. Eu tenho um sonho. Que sonho? Ter um sonho. Não, negão, mas tu já quis ser ginecologista de famoso, cowboy e agora cantor de hip hop. O hip hop vai mudar minha vida. Agora vai. Você me odeia porque eu sou negro. Não, negão. Você só me critica, nunca me apoia. Calma, negão. Que amigo é esse? Negão, meu time pediu pra eu vir comprar um cigarro. Cigarro? Agora fumo, mas liga só mais que fogo verde não, viu? Ei, negão, na dinamita aí? Dinamita. Agora exploda, mas vai com calma. Tá negão! Bom. Qual foi, Branquelo? Ele mora logo ali? Não, negão, que eu vi você vendendo coisa ilegal. Legal? Nunca viu um negrão empreendedor, não, foi? Não, negão, calma, negão. Peraí, Branquelo, agora você que vai vender aí pra mim. Não, negão. Bora, venda, vá. Acabou de cair do caminhão, produto... Negão, eu tô com medo, negão. A casa é tranquila. Tem certeza? Ah! Negão! Nunca vi quadrajacão. Oi, Barbie. Calma, Polly. Ué, negão? Tá tendo alucinação, é, Branquelo? Não, negão, alucinação não. Eu vi você lá brincando de boneca. Nunca viu, não? Foi negão treinando pra ser pai de menina? Pai de menina, nada. Você tava brincando, negão safado. É o quê, Branquelo? Não, negão, calma, negão. Agora você vai brincar de boneca ali, vai passar com o negão, vá. Mano, bora, vai editar aqui. Eu não tava brincando de boneca, não, tá doido? Eu sou Branquelo e eu gosto de boneca. Tu acha que tá fazendo o que ali, seu creme de leite? Não, negão, que eu vi você dormindo assistindo as MR. Tu acha que o Nescau todinho, desembargador do café pretinho, já tá vendo essa MR? Não, negão, tenha calma. Bora, agora você vai fazer pra me dormir, vá. Negão. Bora, passa, vá. Mas bora. Eu não... Vá, vá. Bora, Branquelo. É só tocar a campanha e correr. Mas o dono da casa aparecer. Mas eu acho que tu não queria ser negão, Branca de Neve. Não, mas eu tô com medo, negão. Vá, você primeiro, segura negão. Segura aqui, vá. É só tocar e correr. Tu acha que é pra onde, Branquelo? Calma, negão. Eu fiquei com medo. Você quebrou a primeira regra de conduta do negão. Qual foi, negão? Deixou o negão pra trás. Ô, negão. Agora eu... moscou, viu, Branquelo? Vá, daqui, vá. Agora você vai tocar e vai ficar aí. Não. Vai ficar aí, vá. Fica aí, vá. Negão, o que foi que aconteceu?
que comecem os jogos. Jogos mortais? É. Pra você se soltar, vai ter que cortar uma perna. Eita, negão! Ai, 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 negão! Ai, ai, ai. Minha perna não, a sua! Negão em primeiro lugar! Ai, negão, cavalo! Qual foi, Branca? Ele tá me estranhando, né? Não, negão, calma. É porque eu vi que você tá muito forte, né? Sem dúvidas. Wi-Fi ruim da peste! Calma, negão, só tô roubando o Wi-Fi do vizinho aqui. Ó. Negão? Qual foi, Branca? Ele mora logo aqui. Eita, negão, eu vi você roubando o Wi-Fi. Roubando Wi-Fi? Eu não preciso disso, eu tenho dois empregos. Tem dois empregos, não bota Wi-Fi em casa, negão. É o quê, Branca? Ele deve ativar. Essa casa aqui vai ser minha. Eita, seu Marinha Boa, vem cá pro negão. Negão? Não dá, Branca, ele estraga prazeres. Não, negão, calma. O que você viu ali? Eu vi que você tava querendo pegar a Samara do poço. Eu nunca vi um negão, marrom bombom, se defender com suas próprias armas, não, foi? Não, negão, calma, negão. Agora você vai cair, vá. Não, negão. Ele vai ficar aí com ela. Não, fica aí, negão. Com ela, vá. Não, negão. Negão. Fala, Branquelo. Se eu cruzar um quero-quero com pica-pau, dá o quê? Não quero pau. Charlie Chato tá todo engraçadinho, né? Calma, negão. Eu não vou soltar esse queima, não, bora, negão. Bora, apague. Não, negão. Apague. Agora apague. Qual é a mistura do quero-quero com pica-pau? Quero pica! Negão! Ligeiro, negão! Tá ligando não o carro não, Branquelo? Ué, negão! Que barulho é esse? Negão! Cadê? Negão? Menino mau! Você é um menino mau! Negão! Qual foi, Branquelo? Eu vi você dançando K-pop. Tá vendo miragem, é? Não, vem aqui, vá, Branca. Não, negão. Isso aqui é K-pop? Isso aqui é K-pop? Isso aí é 50 centavos. Eu, marrom bombom, pretinho, gostosinho, e dançar K-pop, irmão? Porra, velho, você tá merecendo um tapa na cara. Não. O guarda-roupa do negão, como é? Ai, meu papelão. Negão. Porra, Branquelo, X9. Que foi? O que você viu ali? É um corveco no bruxo. Você não viu nada. Não, eu não vi nada. Negão, vai devagar, negão. É perigoso, negão. Negão! Negão! Tá um chove, negão. Não vai, negão. Negão, a moto já tá vindo ali buscar, negão. Vai levar outro cão. Eu mesmo não. Ai, que corazinho gostoso. Ai, picolézinho gostoso. Negão. Qual foi, Branquelo? Nunca viu o negão chupando, não, foi, irmão? Chupando. Como é, Branquelo de Neve? Peraí, chupa aqui, vai esse caralho. Oxi. Mais forte, porra. Oxi, engasga. Eita, pimada, porra. Negão. Qual foi nesse farinha de trigo? Esse Branquelo não dá trabalho. Calma, negão. Essa coisa eu vou sair dançando de calcinha, brega funk. Brega funk, de calcinha. Desce aqui, vai, irmão. Não, negão. Vai dançar agora, vá. Não, negão. Bora ali, bota ele pra dançar aí, vai.